E lembrando, todas as técnicas que a gente vai utilizar, nenhuma técnica é para todos os casos. Né? Apesar que hoje a gente consegue resolver a maioria dos casos com cirurgia guiada. Diferentemente do início da técnica lá atrás, 2005, né? Então, eu sempre gosto de fazer essa parte, que muitas das pessoas ainda estão presas à indicação lá do passado, né? Então, indicação de cirurgia guiada hoje é totalmente é diferente da indicação inicial da, da, da técnica lá em 2005, tá? Então, ela é indicada para casos totais, parciais e unitários. Então, paciente portador de prótese total, paciente portador de prótese fixa ou de uma prótese removível e pacientes com perdas unitárias. Então, em todos os casos, ela está indicada, né? Todos os casos assim, de todos os pacientes, vai depender, lógico, de cada de caso a caso a indicação e principalmente aonde você estiver na curva de aprendizado. Se você hoje a gente consegue realizar casos avançados de cirurgia guiada, né? De casos de reconstrução, casos hoje que a gente faz o quê? O paciente necessita de reconstrução, a gente faz a fresagem de um bloco de, um bloco de material. Né, de um bloco não autógeno é lógico, né? Mas um bloco de biomaterial e a gente instala esse biomaterial associado à instalação dos implantes guiados. Então essas hoje a gente consegue resolver até em esses casos com cirurgia guiada. É lógico que no início da sua curva você não vai se propor a fazer esse tipo de caso, né? Por quê? Porque você precisa ter uma evolução. Dentro da técnica toda, para que você descubra o passo a passo, o protocolo de execução, para que você possa o quê? Minimizar as possibilidades de problema. Então, cirurgia guiada, indicação para casos totais, parciais e unitários. Indicação número dois, pacientes com boa quantidade óssea. Isso era a indicação do início. Então... A técnica de cirurgia guiada ela foi desenvolvida inicialmente para casos totais, tá certo? Então, casos totais onde o paciente tinha uma boa quantidade óssea. Por quê? Os trabalhos iniciais mostraram que tinha um desvio, porque esse guia cirúrgico se assentava sob fibromucosa. Então, existia uma sequência de fatores ou vários fatores que iriam interferir Nesse assentamento no guia, que estava diretamente relacionado ao quê? ao posicionamento dos implantes e a precisão da técnica, né? E ao desvio angular que a técnica ia apresentar. Por isso, essa indicação: pacientes com boa quantidade óssea. No início, a gente recomendava então que o paciente tivesse pelo menos 10 milímetros de altura por 6 a 8 milímetros de espessura. Então, a técnica ela era reduzida pela indicação, né?